E aí, galera do YouTube? Hoje eu vou fazer um videozinho rápido para vocês, mostrando como é que se limpa o split. Você pode até achar complicado às vezes de limpar, de abrir, pensar que vai estragar alguma coisa assim, mas não, ele é muito fácil de limpar e você com certeza vai economizar uma grana e não vai precisar chamar o técnico para fazer limpeza dos filtros do seu split. Vamos ao vídeo então. Tá meu ar-condicionado então, meu split. Para abrir, quase todos eles têm essa partezinha para colocar o dedo dos dois lados. Então tu vai só puxar para frente aqui, ele dá uma estralinha. E do outro lado a mesma coisa. Puxa, ele dá uma estralinha e daí é só puxar essa tampa para cima. Tem uns que vai ser mais pesado, mas é muito fácil. Ele já tem uma travinha que ele vai travar aqui em cima, né? Aí, faz dias que eu não limpo o meu. Na verdade faz um ano quase. Pode ver que o fio tá bem sujo. Então aqui ó, vai ter o Só tem um lugarzinho para colocar o dedo aqui. Ele vai colocar o dedo para cima, destravou e puxa para baixo. Vou puxar para baixo. Depois eu vou mostrar como é que bota de volta. Deixa eu deixar aqui do lado. Aqui pode ver que está limpa essa parte aqui. Dificilmente você vai precisar limpar essa parte ali. Essa parte de ter que chamar um técnico. Mas se ela tiver limpa aqui nessa aqui, não precisa fazer higienização nenhuma outra coisa. Deixa eu tirar. Aqui, mesma coisa. Puxou pra cima. E puxa que ela vai correr pra baixo já. Aqui tá os dois. E aqui tá o ar. O nosso split. Eu vou lá fora lavar. Vou mostrar como é que lava pra vocês. Vamos limpar aqui na grama ele mesmo. Pode ver que ele tá bem, bem sujo mesmo. Olha aqui, ó. Quase não passava o ar. Descuido meu de não limpar. E assim ele acaba gastando muita energia mesmo a mais e não se torna tão eficiente como poderia ser. Primeiramente nós vamos colocar a parte da sujeira para baixo. Deixa eu pegar uma mangueira aqui. Deixa eu ligar ali. E nós vamos mandar a sujeira ao contrário. Nós vamos limpar assim, ó. Deixa eu só aumentar a pressão ali. Fazer o contrário da sujeira, né? Senão não vai sair a sujeira. Porque ela tava do outro lado, a gente só empurrar ela pra frente, pra fora. A gente vai passar um jatinho de água. Não precisa fazer outra coisa mais complicada. Na verdade é só passar o jato de água aqui, que ela vai sair a sujeira. Limpa então. Eu não vou secar bem ela. Deixar ela um pouquinho molhada. Não faz mal que fica um pouquinho molhada. Não faz mal. Vamos colocar de volta ela para mostrar como é que. Para colocar de volta é muito fácil também. É só tu pegar a parte que tem ali, nós desplugamos para cima ali, ela e deixar para baixo. E ela vai ter uns trilhos dos dois lados para correr. E a gente vai encaixar nela e empurrar pra cima só. Pode ver que nós só empurramos naquele trilhozinho que tem. E aqui é só encaixar nessas plugzinhas que tem aqui. E acomodar ela ali dentro. Do outro lado fazer a mesma coisa. Vamos mexer, colocar aqui. Pode acompanhar. Encaixei ali, encaixei aqui. E só empurra pra cima que ele vai reto. Sabe o lugarzinho dele que é pra ir. Encaixamos aqui e aqui. Encaixamos ela de volta. Nosso filtro limpo. Vou passar um pouco aqui que sujou um pouco de sujeira. Mas assim a gente vai economizar energia porque ele vai evitar de ficar. Só, tipo, não consegue puxar o ar de cima aqui e fica só tentando patinando lá dentro o ar, não circulando direito. Assim vai economizar muita luz. E para nós fechar, aqui é só empurrar para baixo. Vai dar um estralinho, não faz mal. Encostamos e fechamos o ar. É isso que é assim que a gente faz, é muito fácil de fazer. Quase todos os ars são igual e vai ser uma boa economia de luz e você ainda não vai precisar pagar nenhum técnico para fazer isso. Show de bola, galera. Valeu! Vocês puderam ver no vídeo de hoje que é muito fácil fazer a limpeza do seu split.
É só, não precisa ter medo de abrir a tampa ali. Você pode pensar que vai quebrar alguma coisa, não, só dá uma forçadinha que ela vai abrir a tampa e puxa para cima ela ali, empurra para cima que ela vai ficar escorada para cima até ali e não vai cair para baixo. É só pegar e abrir ali, puxar os filtros para fora, que você vai conseguir limpar bem fácil, fácil. E você não vai precisar se preocupar em pagar nada para nenhum técnico fazer esse serviço, que é muito fácil. Valeu, galera! E não esqueça de curtir o nosso vídeo e se inscrever no nosso canal. Valeu, galera!